sou Jaqueline Serpa, gestora do Mercado Tropical. Venho através desse vídeo oficial fazer um esclarecimento do episódio da moto aí, né, que foi dado como roubada. Em esclarecimento, o BO já foi feito ontem na delegacia, tá? Não existe roubo nenhum. Teve um erro interno na hora da ocorrência, quando foram fazer a ocorrência de uma moto roubada, lançaram duas numerações e não excluíram uma. Ou seja, o erro foi de quem estava dirigindo aí essa ocorrência, o próprio policial lá foi do Rio. Estou passando para vocês aqui de primeira mão o que a delegada me passou. Então fiquem tranquilos, o problema foi sanado, a moto volta para o mercado, tá passando por uma perícia para poder estar excluindo esse episódio do sistema e voltar tudo ao normal. Então ela volta para o mercado na próxima semana com a mesma placa e eu peço que as pessoas que compartilhem aí em rede social essas publicações sem testar a veracidade, tomem mais cuidado para não prejudicar o próximo, ok? E gostaria também de agradecer a todos que se preocuparam e nos alertaram. Muito obrigada.